Olá, crianças! Bom dia, tudo bem com vocês? Sou a professora Carol e estou aqui para mais uma aula de artes visuais com vocês. Crianças, lembrando que ainda é muito importante que a gente cuide da nossa saúde, tá bom? Então, evite sair de casa. Se sair de casa, sempre utilizando as máscaras de proteção e também higienizando as mãozinhas várias vezes por dia, com água e sabão e também com álcool em gel. Crianças, também continuem acessando diariamente aqui o Portal Aba Digital. Sempre tem aulas novas para vocês, lives e vários conteúdos para cada vez vocês ficarem mais inteligentes. Bom, crianças, então vamos para nossa aula de hoje. Na aula de hoje nós iremos rever algumas releituras do De Cavalcanti que nós fizemos e vamos misturar elementos dessas obras, tá bom? Criando, né, uma nova versão. Uma versão totalmente original, né, de um desenho inspirado no de Cavalcanti, certo? Então eu vou rever aqui algumas obras que a gente aprendeu, tá bom? A gente aprendeu essa obra aqui, que é A Mulher com o Gato. A gente aprendeu essa obra aqui também, que é inspirada na obra Samba, né, que foi inspirada num mural, ou seja, um desenho feito na parede. Aprendemos também a fazer essa obra aqui, que se chama Favela, né? Que também é do de Cavalcanti, é uma paisagem, né? Bom, então o que que a gente vai fazer hoje? Eu achei legal a gente pegar referências dessas três obras e criar uma nova. O que que eu pensei, tá? A gente fazer essa personagem aqui da mulher com o gato, só que ela maior, então vai ser o rosto dela e o tronco. O gato vai aparecer, só que do lado dela, não no colo, porque o colo dela não vai aparecer. A gente vai dar um zoom aqui nessa parte da personagem e fazer uma paisagem ao fundo, como aqui nessa obra, algumas montanhas e algumas casas, como aqui na obra Favela, tá? Então a gente vai fazer a personagem grande aqui na frente. Lembra aquilo de primeiro e segundo plano? Então essa personagem aqui vai estar à frente no primeiro plano e ao fundo. Vamos ter esses outros elementos aqui, tá bom? Hoje nós vamos fazer uma coisa diferente das outras atividades. Hoje a gente vai começar a desenhar e pintar tudo na mesma atividade, tá bom? Então a gente vai começar a fazer os desenhos, os rascunhos e depois também vamos fazer a pintura já tudo na mesma aula, tá bom? Então pega aí o seu material e vamos lá começar a pintura. Mas vamos lá. A gente vai começar fazendo essa personagem aqui, só que ela aumentada, né? Vamos fazer essa parte aqui maior, a cabeça dela, o pescoço, tá bom? E os braços dela maior aqui nessa obra, tá bom? Então, vamos lá. Começando sempre pela cabeça, né? A gente faz aqui o círculo. Acho que aqui tá um lugar legal que tá, não tá tão no canto, mas tá. Mas tá mais pro canto, tá? Deixar ela descentralizada para que a gente dá mais foco na nossa paisagem, tá bom? Pescoço. Ombro, a gente pode fazer uma linha orientadora. E aí ela tem o ombro que vem pra cá. E o braço vai, desce e sobe. E aqui a mãozinha dela, né? Faz um círculo e ó, fez o círculo, uma, duas, três, quatro, cinco. A gente vem arrumando. E o outro braço que desce aqui, a gente não vai ver a mão, né? Vai ver só o comecinho da mão. A gente faz aqui a blusa dela. Certo? E aí aqui a gente pode fazer o cabelinho dela, que é ele tá esvoaçando, né? Voando. Tá bom? Bom, essa parte foi simples, né? Vamos fazer o gatinho aqui do lado dela também, ó. Mas a gente vai fazer um gatinho diferente do da obra. Ou vamos fazer, não, vamos fazer aqui nesse cantinho, melhor. A gente ocupa bem esse canto. A gente faz aqui, ó.
como ele também tá em perspectiva, ele também tá grande, a gente só vai fazer aqui, ó. Parte do corpinho dele. E a cabecinha dele. Desceu. Fez a orelhinha dele. E aí depois os detalhezinhos a gente vai fazendo depois, tá? Ok, já fizemos a marcação da personagem e do gato. Agora a gente vai fazer aqui a paisagem, o fundo, né? Que a gente vai usar como referência essa obra aqui do Di Cavalcanti, né? Tem essas montanhas, essas casas, tem algumas flores também. Então a gente vai fazer aqui algumas montanhas. Pode passar a linha por cima da personagem, depois a gente apaga, tá bom? Ó, uma montanha aqui. Uma montanha aqui. Outra aqui. Acho que tá bom. Só três montanhas tá legal. E aí nessas montanhas, assim como aqui nessa casinhas e aqui nessa daqui também, a gente vai fazer as casinhas bem pequenininhas porque elas estão em perspectiva. Lembra? Quando ela tá longe, o desenho tá menor. Quando tá perto, o desenho tá maior. Então a gente vai fazer algumas casinhas aqui longe, nessa montanha, tá bom? Como se ela estivesse olhando aqui, ó, pro horizonte. A gente pode até fazer depois uma linha orientadora pra marcar aqui onde vai ser o rostinho dela. Tá, mas aqui a gente pode fazer algumas casinhas. Talvez uma ou outra um pouco maior, representar que tá um pouco mais perto. Sempre usando bastante as formas geométricas, né, para fazer as casas. Tá bom? Bom, agora a gente meio que já fez toda a base do nosso desenho, né? Ele tá todo feito meio apagadinho. E agora a gente vai reforçar essas linhas e fazer os detalhes para depois contornar, né, e pintar o nosso desenho, né? Lembrando que a gente vai pintar esse desenho já nessa aula. Então vamos lá. Vamos começar aqui pela cabeça dela. Sempre fazendo o formato aonde a gente gostou da linha, a gente reforça, né? Ela tem o rosto um pouquinho mais redondinho. Ligou aqui o cabelo. Um olho pra cá, outro olho pra cá. Pra cá. Círculo, círculo. O nariz desceu e fez uma linhazinha. A boquinha, vamos fazer um sorriso. Letra M. Tá? Fácil até aqui, né? Fez aqui uma orelhinha. A gente pode até fazer um brinco. O cabelo também, a gente vem reforçando a linha do cabelo. E aqui também, ó. Pescoço. A blusinha dela, a gente faz aqui um... quase um quadrado, né? Vem pra cá. Faz aqui a linha do ombro. Braço. Braço. Dois, três, quatro. Fez aqui a mão. São cinco dedos, né? Eu falei quatro porque são os quatro retos e o dedão aqui que é o lateral. Linha, vem aqui e desce o braço dela. A mãozinha desse braço aqui a gente não vai ver inteira, né? Então a gente faz só a curvinha aqui da mão. E é isso. Aqui desce. Camisetinha e
camisetinha. Certo? Sobrancelha. Sobrancelha. Ok? Bom, então a nossa personagem, a gente já reforçou todas as linhas corretas. O gatinho, a gente vai vir aqui também, ó. Fez a cabeça dele. Faz aqui o... essa voltinha. Um triângulo de ponta cabeça. Olhinho, liga no triângulo. Só uma linhazinha, né? Que é o olhinho do gatinhos. Desceu aqui, ó. E depois faz o bigode. Aqui a gente pode fazer uma linha reta desse lado, representando o corpinho dele. E aqui a gente esqueceu de fazer uma coisinha, ó. Faz o rabinho dele, ó. Então, ela tá com o gatinho dela do lado dela aqui, né? Pode até fazer uma linha aqui e uma pra cá, representando que as patinhas dele estão começando aqui, tá bom? Então a gente manteve, né, os elementos da obra Mulher com o Gato, né? Então a gente fez aqui a mulher, fez o gato, só estão em posições diferentes, tá bom? Agora, vamos fazer a paisagem, né, que tá aí misturando os elementos das obras. Vamos reforçar aqui a linha da montanha, sem passar agora no rosto da personagem, né? E aí, agora vamos fazer as casinhas. Pode fazer vários tipos diferentes de casinhas, né? Quando a gente fez a obra Favela, a gente aprendeu, né? Diferentes tipos de casinhas. A gente pode fazer a casinha com a porta arredondada. A gente pode fazer ela de tijolinhos. Fazer ela de risquinho, simbolizando como se ela fosse de madeira. Vou fazer essa daqui de tijolinhos para lembrar vocês, ó. Tijolos a gente faz várias linhas e a gente vai fazendo os cortezinhos, um sem encaixar no outro, ó. Ele vai pulando um, tá vendo? Se a linha tá aqui, a de baixo tá no meio dela. Fiz aqui diferente para não ficar igual a de baixo. E aí depois a gente pode colocar aqui, ó, uns elementinhos para juntar essas casas no chão, né? Fazendo aqui uma linha, fazendo aqui uma graminha. Fiz mais uma casinha, tá? Bom, criança, ai, faltou mais uma aqui, né?
Pronto. Bom, crianças, então esse foi o nosso desenho de hoje, né? A gente aprendeu vários elementos de duas ou três obras diferentes, né? Então, da Mulher e o Gato, da favela, né? As casinhas. Então, é legal a gente fazer isso porque a gente cria uma obra diferente, um desenho diferente, só que com as inspirações no artista, tá bom? Agora, o que eu vou fazer? Eu vou contornar e já vou pintar também o desenho, tá bom? Como que vai ser essa parte do contorno e pintura hoje? Como sempre, a gente vai contornar utilizando a canetinha, né? Lembrando que o ideal é a gente usar a canetinha mais fina para as partes menores do desenho e uma canetinha mais grossa para as partes maiores do desenho. E aí a gente já vai arrumando as linhas que a gente fez errado, né? Então, e hoje eu vou usar duas canetinhas diferentes para contornar. Vou usar a canetinha preta e a canetinha marrom também, tá bom? As montanhas a gente já pode contornar com a canetinha colorida também, com a canetinha verde, tá? Então hoje eu vou fazer esse contorno colorido dela e depois já vou começar a pintura. Então, crianças, nós vamos utilizar as canetinhas coloridas já pra já ir contornando o desenho e aí em seguida a gente já vai pintar, tá bom? Então, e nesse desenho a gente vai priorizar as cores quentes, tá? Então, a personagem, as casinhas, o céu, eu vou fazer um céu em tons de laranja, eu vou priorizar as cores quentes, tá? E aí, aqui nas montanhas, né, que vão ser verde, a gente utiliza mais as cores frias, tá bom? E a gente pode fazer um degradê utilizando dois tons de verde aqui pra fazer esses detalhes das montanhas, tá bom? E aí, vamos contornar todo o desenho e aí já vamos começar a pintura, tá bom? Lembrando de usar o degradê na cor da pele da personagem, nos fundos, tá? Principalmente nessas áreas maiores. Nas casinhas, nos detalhes a gente pode usar, não precisa usar degradê, pode usar canetinha também pra pintura, tá bom? Então vamos lá fazer essa pintura diferenciada hoje nessa obra, né? Nessa inspiração da obra de Cavalcante. Bom, crianças, e essa foi a nossa pintura de hoje, né? A nossa atividade, né? Inspirada em vários elementos de várias obras do Di Cavalcanti, né? Então, inspirada aqui na Mulher com o Gato, também na obra Samba e na obra Favela, né? Onde a gente fez essas montanhas e essas casinhas também, né? Fazendo aí uma paisagem, certo? Bom, eu achei importante a gente misturar os elementos das obras do Di Cavalcanti pra gente reforçar essas cenas do cotidiano brasileiro, né? Então o Di Cavalcanti pinta muitas cenas do nosso dia a dia, coisas simples da nossa vida brasileira, certo? Então a gente pode pegar elementos de uma obra e de outra e fazer aí uma criação totalmente da nossa cabeça, né? Totalmente usando a nossa criatividade, certo? Então é isso, crianças. Espero que vocês tenham gostado. Reparem que eu também fiz aqui, ó, os degradês nas pinturas, da montanha, daqui da pele da personagem. O fundo eu fiz
com cores mais claras também. Os contornos fiz com canetinhas coloridas. E é isso, a gente pode ir usando diferentes técnicas, pintando com canetinha, pequenos espaços, fazendo os degradês para dar mais uma riqueza às nossas obras. Tá bom, crianças? Bom, então espero que tenham gostado. Façam essa atividade. Enviem, por favor, a imagem lá no WhatsApp da aba pra gente, tá bom? E até a próxima aula, crianças. Tchau!